Oi, gente, voltei. Vou fazer uma receitinha deliciosa, super rápida para o café, que é tudo de bom. Coloquei aqui 3 colheres de sopa de tapioca, estou usando aquela tapioca seca. Agora eu vou acrescentar 3 colheres de sopa de farelo fino de aveia. Vou misturar. Vou acrescentar uma pitadinha de sal, lembrando que a quantidade do sal vocês colocam a gosto. Vou usar 2 ovos. Vou misturar bem. Fica assim. Agora eu vou acrescentar 4 colheres de sopa de mussarela ralada. Mas se vocês preferirem, pode usar o recheio da preferência de vocês. Agora é só misturar. Prontinho, fica nesse ponto. Untei a frigideira com um pouco de manteiga. Vou colocar aqui o meu lanchinho. Vocês podem fazer o formato que vocês preferirem. Vou fazer compridinho assim. Vou deixar o fogo bem baixinho e abafar. Quando ele tá douradinho, assim por baixo, tá no ponto exato. Vou esperar ficar douradinho o outro lado e já volto com todos prontinhos. Ficaram prontinhos. Olha só, gente. Que delícia! Gente, fica delicioso, saboroso, tudo de bom. Pode fazer que vocês vão amar. Se vocês gostarem do vídeo, vocês não esquecem de dar um joinha, se inscrever no meu canal, ativar o sininho para receber as notificações de cada vídeo que eu colocar e compartilhar também, tá, gente? Tchau, até o próximo vídeo.